Olá pessoal, boa noite. É um prazer estar aqui com vocês. Deixa eu ver se está tudo ok. Só um pouquinho. Ótimo. Beleza, pessoal, deixa eu só arrumar aqui minha tela. Arrumar aqui a. Deixar tudo certinho para que a gente possa. Então, começar aqui o nosso auditório, ok? Só ajeitar aqui bonitinho, beleza? Ótimo, deixa eu pegar uma tela em branco também, só um pouquinho que a gente já começa. Só um pouquinho, gente, já a gente começa, tá? Só um pouquinho que já a gente começa. Só me ajeitando aqui. Bom, semana passada, uma hora dessa, acredito que assim como eu, a maioria de vocês também estava aproveitando o tempo livre, né? Como essa figura aí do nosso site, como esse banner aí que está no site da Equipe Trader, aproveitando o tempo livre. Semana passada nós então lançamos uma nova versão do nosso website. Não sei se vocês já viram, mas nós estamos com um site remodelado, né? Estamos mudando algumas coisas, expondo nossos produtos de forma um pouquinho diferente, né? O endereço continua o mesmo, claro, equipetrader.com.br, ok, mas a cara está um pouquinho diferente, a logomarca, né? Antigamente era um touro e um urso, mas quem não conhece muito bem o mercado nem sabia o que era aquele touro, o que era aquele urso. Falou, o que, que é isso? O que, que é esse touro, o que, que é esse urso? É que a gente não sabe o que, que é isso. Quem já está dentro do mercado, né? Quem já está acostumado, até sabe já o que, que é isso, mas a maioria das pessoas que estão chegando agora não sabem o que, que é aquele touro, aquele urso. Então decidimos mudar, inclusive, a nossa marca, a cara do nosso site também, né? E já fazia aí 2 anos que nós estávamos com esse site e resolvemos mudar. 2 ou 3 anos? Agora não me lembro, acho que 3 anos. 3 anos que a gente estava com aquele site e resolvemos então lançar outro. Muito bem. Bom, nós vamos tratar de assuntos aqui, assuntos relacionados ao mercado, e como sempre nós vamos dividir em 2 tempos, ok? Primeiro tempo, segundo tempo. Primeiro tempo, totalmente voltado à parte educacional, né, a aquisição de conhecimento, a transmissão de conhecimento, aquisição por parte de vocês e a transmissão por minha parte das experiências que eu tenho, que eu tive, que eu passei. E um segundo tempo, análise de papéis, mercado para os próximos dias. Me preocupo muito mais com o primeiro tempo do que com o segundo, até porque o segundo tempo nós fazemos todos os dias. Nós temos análise de papéis, né, dos principais papéis, operações que vocês querem entrar, ou que vocês então pensam em entrar, ou que já estão e querem uma dica. Todos os dias nós temos esse encontro diário, todos os dias às 18 horas, ok? Então eu prefiro me preocupar muito mais com esse primeiro tempo aí transmitindo conhecimento do que com análise de papéis, né? Até porque acredito que muitos de vocês hoje estão começando. Ah, Osney, já faz 3 meses, já faz 6 meses que eu estou no mercado e tal. Mas de qualquer forma está começando. Se está aqui é porque está buscando conhecimento, né? Então está em busca de uma forma de operar bacana,
de uma forma de gerenciar risco. Então a gente gosta muito de passar conhecimento para vocês, ok? Bom, para quem não me conhece, me chamo Osney, vou até escrever meu nome aqui. Muitos de vocês talvez não participaram aqui de algum auditório nosso, porque semana que vem foi feriado. Semana passada foi feriado. Semana que vem foi feriado, é ótimo, né? Semana passada, quer dizer, não foi nem feriado, né? Mas carnavalzão, todo mundo emenda, e eu não sou também de ferro, também sou filho de Deus, também emendei a segunda-feira de carnaval, nós não tivemos auditório. Então, talvez muitos de vocês estão participando aqui hoje pela primeira vez. Me chamo Osney, faço parte da equipe Trader, opero no mercado desde 2007. Estou aí completando 5 anos, já partindo para o meu 6º ano de mercado. Nossa, parece uma coisa que não iria acontecer comigo, mas já são 6 anos aí, 5 anos, desculpe, e estou partindo já para o 6º ano de mercado. E aqui na ADVFN, toda segunda-feira, desde 2010, estamos completando aí, em agosto, estaremos completando 2 anos de parceria, toda segunda-feira à noite. E pretendo, claro, ficar aqui por muito e muito tempo, se assim for possível. Toda segunda-feira estamos aqui. Muito bem. Então, muitos de vocês talvez até já viram trabalhos meus aí, essa parceria com a DVFN. Inclusive, na semana passada, foram disparados na segunda, terça e quarta, 3 artigos que eu escrevi. Não sei se vocês acompanharam. A DVFN disparou através do seu banco de dados, então todos aqueles que têm cadastro na DVFN devem ter recebido. Eu então confeccionei 3 artigos semana passada, semana retrasada, e semana passada a DVFN publicou na segunda, na terça e na quarta. Então alguma coisa aí talvez vocês já devem ter visto minha. Bom, e hoje pensei em falar com vocês aqui sobre preço médio. É um assunto que eu tratei não faz muito tempo aqui, mas que eu acho importante tratar com vocês o que, que nós achamos do tal do preço médio, que muitos de vocês fazem preço médio, que muitos de vocês pensam em fazer preço médio, né? Eu acho muito, muito importante. O Michael está falando que eu falei recentemente. Eu tenho o costume de anotar aqui o que eu vou falando, só que eu sou meio bagunçado, tá? Vou falar a minha verdade pra vocês. Eu gosto muito de papel. E eu vou anotando minhas coisas em papéis, em cadernos, e de repente a empregada vem aqui, limpa o meu escritório, e de repente eu não sei onde tá mais nada. Então, fiquei 15 dias sem participar aqui. E eu acho que eu falei, não faz muito tempo mesmo, né? É isso mesmo, preço médio. É isso aí. Bom, o pior que a empregada aqui é boazinha, viu? Ela não é fogo não, muita gente boa. Eu perdoo ela. Bom, então vamos fazer o seguinte. Deixa eu dar uma olhada aqui em alguns assuntos. Bom, vamos lá. Pessoal, mercado de opções, tá? É um assunto também que eu que tá anotado aqui que eu falaria com vocês nas próximas semanas aí, tá certo? Vou falar um pouquinho com vocês sobre mercado de opções. Muito bem. Muitos de vocês, inclusive eu recebi um e-mail, estava agora há pouco olhando aqui no meu celular. E eu recebi um e-mail aqui hoje, agora há pouco, claro que eu não vou falar o nome da pessoa, mas tá escrito aqui, ó: Osney, fiz besteira, para não falar outra palavra que ele escreveu, peguei todo o meu capital, 12 mil reais, e comprei em opções, a 84 centavos, o prazo está vencendo e eu estou com medo. Eu estou lendo no meu celular, tá? No e-mail aqui do meu celular. Quando vi, estava custando 14 centavos. Muito bem, ele comprou opções então a 84 centavos. E agora ele foi ver,
está custando 14, ok? Ele pegou todo o capital que ele tinha, 12 mil reais. Ah, Osney, mas não é muito, né? 12 mil reais. Bom, ele pegou todo o capital que ele tinha. Se você tem 200 mil, é tudo que você tem. Esses 12 mil era tudo que ele tinha. Então, quando a gente fala assim, mas não foi muito, né, e tal, mas sabe quanto que ele está arriscando perder? Ele está arriscando perder 100%. Se o seu 100% é 200 mil, né, você tem um pouco mais de capital, ok. Mas o que eu quero mostrar aqui para vocês é que ele pegou 100%, tudo que ele tem, e comprou um negócio a 84 centavos, agora está custando 14, ok. E não sabe o que fazer. Já perdeu praticamente 10 mil reais, ele escreveu aqui. E está perguntando se tem chance do papel voltar lá nos 84 centavos. Para pelo menos ele empatar. Ou seja, para ele não perder os 12 mil dele. Osney, que é esse negócio de opções? Como é que funciona? Que é isso? Pessoal, bom, em nossos cursos, eu, Osney, faço questão de falar de opções para alertar todos. Não é minha especialidade, vou ser bem sincero com vocês. Inclusive, o material que nós temos, que fala sobre opções, ok? O material que nós temos aqui, que fala sobre opções, deixa eu entrar aqui. Mercado de opções. Vamos lá, beleza, está aqui. Mercado de opções. É um material que nós temos voltado ao mercado de opções. Não fui nem eu que fiz, foi o Hamilton que confeccionou. Não é nem minha especialidade, são 3 DVDs que nós vendemos e não fui eu que confeccionei. O Hamilton, que é especialista no assunto, ok? Mas eu me sinto na obrigação de alertar todos vocês, justamente por esse motivo aqui. Como eu falei, um amigo pegou 12 mil reais, 100% do capital dele, comprou em opções a 84 centavos, agora está valendo 14. A gente fala, 12 mil é pouco. E se ele tivesse 10 vezes mais? Se ele tivesse 120 mil reais? E se ele tivesse 200 mil reais? Provavelmente ele teria feito a mesma coisa. Porque ele não é o primeiro e, infelizmente, não é o último que faz esse tipo de coisa. Nesse mercado que não nasceu para ser tradado. Na minha opinião, as opções não nasceram, não existem para serem tradadas. Ou seja, para você comprar e vender. Ou para você vender e depois comprar. Na minha opinião, as opções não nasceram para isso, para esse tipo de negociação. Nós temos então que conhecer pelo menos algumas coisinhas básicas para poder sequer colocar um real nesse mercado. Na minha concepção, pelo meu entendimento, as opções não nasceram para serem tradadas, para ficar comprando e vendendo, ou então vendendo e comprando. Elas nasceram para proteger capital, elas nasceram para rentabilizar capital e não como instrumento de especulação apenas. Não instrumento de especulação. Tem gente que já colocou 200 mil em opções e que nem sabia que opção tem vencimento. Nem sabia que opção tem vencimento. Nesse caso aqui, o nosso amigo que mandou e-mail para mim, ele sabe que tem vencimento. Porque ele perguntou, será que a opção volta a valer 84 centavos no dia do vencimento? No caso, ele sabe que tem vencimento. Mas tem gente que nem sabe disso. Bom, então se vocês abrirem o home broker de vocês, aí, independente da corretora que vocês operam, se vocês abrirem o home broker aí, vocês podem dar uma olhadinha no mercado de opções. Aqui ele comprou aqui, deixa eu ver no e-mail, Petri C26. Ele comprou essa opção, Petri C26. Nossa, Osney, o que é isso? Bom, as
quatro primeiras letras PETR vão então nos mostrar qual é o ativo adjacente, tá? Nossa, Zé, o que é ativo adjacente? A que papel que ela está atrelada? PETR, Petrobras. Então as quatro primeiras letras aqui, talvez esteja pequenininho para vocês, mas está aqui, ó, PETR, as quatro primeiras letras, é qual ativo que ela está atrelada, né? É a opção de qual ativo? Petrobras. A próxima letra, no caso aqui, é C, é o vencimento. É o vencimento, tem um Czinho aqui, ó, é o vencimento. Então, Petri C, todas as opções da série C vencem na terceira, quarta-feira, não, terceira, segunda-feira, tô confundindo com mini. Terceira e segunda-feira do mês. Ok? Como ela é C, é a terceira letra, né? A, B, C, D, E, F, G, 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 H, I, J, K, L. Como ela é a Petri C, é a terceira letra do alfabeto, ela vence no terceiro mês. Então vence na terceira segunda-feira do mês 3. Se fosse Petri D, venceria na terceira segunda-feira do mês 4. Se fosse Petri E, venceria na terceira segunda-feira do mês 5. Por quê? Porque 1, 2, 3, 4, 5 é a quinta letra do nosso alfabeto. Temos as opções de série L, da série L. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, que é o mês de dezembro. Se fosse Petri L, venceria na terceira segunda-feira do mês de dezembro. Ok? Petri L, terceira segunda-feira do mês de dezembro. E por que C26, Osney? Por que está escrito lá Petri C? Até eu já sei. Petri C, eu sei o que, que é. É a opção da Petrobras que vence na terceira segunda-feira de março. E por que, que lá está escrito 26? 26 é o strike, ou preço de exercício. Aqui é o X da questão. Então, quem tem essa opção? Petri C26, quem comprou essa opção, que é o caso do nosso amigo, que pagou 84 centavos em cada uma delas, quem tem essa opção tem direito de comprar ações da Petrobras na terceira segunda-feira de março, porque é C, terceira letra do alfabeto, a R$ 26,00. Para ele ter esse direito, ele pagou 84 centavos. Para ele ter esse direito, na época, não é hoje, não foi hoje, ele pagou 84 centavos. A pessoa que vendeu essa opção para ele, ela assume uma obrigação. Qual é a obrigação? De entregar ações da Petrobras na terceira segunda-feira de março a R$ 26,00, caso o nosso amigo queira exercer o seu direito. Ele comprou a opção 84 centavos, ele comprou e, ao comprar, ele tem um direito. Qual é o direito? Terceira segunda-feira de março, adquirir as ações da Petrobras a R$ 26,00. Ok? Só um segundinho, pessoal. Bom, muito bem. Então, quem tem as opções Petri C26 tem direito de comprar Petrobras na terceira segunda-feira de março a R$ 26,00. Ok? E quem vendeu para ele tem uma obrigação de entregar ações da Petrobras a R$ 26,00 na terceira segunda-feira de março. Tá joia? O que está acontecendo, pessoal? Vamos olhar a ação da Petrobras? A ação da Petrobras está custando R$ 24,35.
Provavelmente, ok? Esse nosso amigo comprou essas opções aqui ou por aqui, quem sabe por aqui, ok? Quando a Petrobras estava custando lá R$25,80, R$25,70, R$24,80, agora a Petrobras está custando R$24,35. Quem tem essa opção tem direito de comprar ela a R$26,00. Ok? Aquele Petri C26 significa que eu tenho o direito de comprar ela a R$26,00. Só que a Petrobras no mercado à vista está custando R$24,35. E o vencimento, que é terceira segunda-feira de março, está se aproximando. Quem tem aquela opção não tem direito de comprar ela a R$24,00 ou a R$23,00. É a R$26,00. Talvez tenha uma diferencinha. Porque aquele Petri C26 que vocês viram lá, 26, é chamado strike lá, Petri C26 é valor nominal. Se a empresa faz algum pagamento de dividendos, juros sobre capital, enfim, se ela distribui algum provento e esse valor é descontado da ação, o valor do preço de exercício da opção também muda, tá? Eu estou falando 26 aqui, só para não confundir, para quem não conhece, ainda mais a cabeça de vocês. Mas pode ser que o preço de exercício não seja exatamente R$26,00. Seja R$25,90, R$25,80, alguns quebradinhos assim. Porque se a Petrobras pagou algum provento desde quando essa série foi aberta, esse valor também é descontado do preço de exercício. Mas, se você não entendeu, não tem problema, esqueça que eu falei. Vamos trabalhar com os R$26,00, para não confundir a cabeça de vocês. Tá? Então vejam só, quem tem essa opção está vendo o papel hoje custar R$24,35, a terceira segunda-feira de março está chegando, e quem tem essa opção tem direito de comprar ela R$26,00, mas no mercado à vista o papel está custando R$24,35. Agora eu vou falar para vocês, quem está afim de comprar esse direito para comprar papel a R$26,00, sendo que hoje no mercado à vista está custando R$24,35. Claro que a Petrobras pode fazer isso aqui. E ir para R$30,00 amanhã, de repente, ela pode ir para R$30,00. Opa, se o papel amanhã vai para R$30,00, aí a coisa fica bacana. Porque quem tem essa opção tem direito de comprar o papel a R$26,00. E o papel no mercado à vista, amanhã, se for para 30, e na terceira segunda-feira de março, se tiver a 30, quem tiver essa opção tem direito de comprar R$26,00. Mas quem vai vender R$26,00 para mim, Osney? Quem te vendeu a opção vai ser obrigado a te entregar a R$26,00, mesmo o papel sendo cotado a R$30,00. Só que o que está acontecendo? A Petrobras não está subindo. E o tempo está passando. E mais um dia se passando, menos um dia para a Petrobras chegar lá nos R$26,00, por exemplo. E no dia do exercício, ou seja, na terceira segunda-feira de março, se a Petrobras estiver custando R$26,00, a Petrobras estiver custando R$26,00, essa opção vai estar custando zero. Não vai estar valendo nada. Porque quem tem ela tem direito de comprar o papel a R$26,00. Mas no mercado à vista, o papel está custando R$26,00. Então qual é a vantagem de eu comprar uma opção que me dá o direito de comprar o papel, né, a C26, a R$26,00, sendo que no mercado à vista o papel está custando R$26,00? Qual é a vantagem? E outra, não há mais tempo para o papel variar. Chegou o dia do exercício. Então, meus amigos, o tempo come as opções. A Petrobras pode até subir. Pode até chegar aqui, ó, R$25,80. Se a Petrobras subir e chegar a R$25,80, no dia do vencimento, as opções Petri C26 vai estar custando zero. E esse nosso amigo, infelizmente, vai perder, se ele não vender antes, 100% do que ele colocou nas opções. Por que que vai estar valendo zero as opções se o papel subiu? Vai estar valendo zero porque quem tem as opções C26 tem o direito de comprar o papel a R$26,00.
sendo que no mercado à vista a Petrobras supostamente estará a 25,80. Para que que eu vou comprar um negócio, vou pagar por ele, se ele me dá direito de comprar um negócio a R$26, e esse negócio está custando R$25,80? Esse negócio é a Petrobras. Vocês viram lá que as opções, Petri, C26. Então as opções são corroídas pelo tempo. Como eu estou mostrando para vocês, pode até subir, o papel pode até subir, porém, pode ser que as opções do nosso amigo não se valorizem. Ok? Bom, isso é um, é assim, eu estou falando para vocês aqui, é o básico do básico do básico do básico, mas muito básico. Claro que no nosso material, produzido pelo Hamilton, como eu disse para vocês aqui em DVD, ok? Tem muito mais coisas, tem estratégias, vai explicar para vocês essa questão do tempo, entre outras valiosas explicações. Eu estou falando aqui o básico, mais básico, porque eu sempre até comento com o pessoal aqui, eu vejo a necessidade disso. Porque eu vejo pessoas simplesmente jogando dinheiro fora. E outra coisa, sabe o que é pior? Se isso acontecer com esse nosso amigo, eu não quero que isso aconteça, não estou torcendo para que isso aconteça. Se ele perder lá os 12 mil dele, sabe o que é pior? Ele vai perder lá 12 mil e não vai aprender muita coisa. Não vai aprender muita coisa. E se realmente, né, lá o 100% que ele falou, que é todo o capital dele, imagina, perder tudo que ele juntou em um ou dois ou 10 anos, não sei. E vai jogar assim pelo ralo. E pior, não vai aprender nada. Isso que é o pior. E simplesmente se encantou pelo mercado, porque as variações são grandes, né? As variações são grandes. Vamos colocar um gráfico aqui de uma opção. Vou colocar da própria Petri C26. Opa. As variações são grandes. Essa que a gente está vendo aqui, que nosso amigo pagou 84 centavos, olha, deve ter comprado por aqui, ó. Deve ter comprado por aqui, né? 85 e tal. Como o mercado caiu, a Petrobras caiu e o tempo foi passando, a curva é descendente, né? Mas existem dias de fortes variações para cima. Quer ver? Vou pegar lá para trás. Ah, vamos pegar aqui, ó. Dia 27 agora. Dia 27 de fevereiro. É isso aí? Não, desculpa. Peraí, deixa eu ver que gráfico eu tô vendo. Gráfico diário, poxa. Olha só as variações, né? No dia 7 de fevereiro, uma alta de 80%, 75%, né? No dia 23 de janeiro, uma alta de 127%. Tá aqui, ó. Então isso encanta muitas pessoas que querem ganhar dinheiro rápido e fácil. Só que eu não conheço. Eu não conheço. Talvez vocês conheçam, mas eu não conheço. E não sou só eu. Existem mais pessoas que são meus amigos, que estão no mercado há mais tempo que eu, que também já me falaram isso, que não conhecem ninguém que conseguiu manter um capital fazendo isso com opções. Na crise de 2008, pessoas que andavam de Land Rover tiveram que andar de Fusca. Porque você fala assim, não, Osney, mas eu só vou tentar ganhar esse 100% aqui, ó. Imagina se sobe 100% num dia, eu dobro meu capital. Se você tem 100 mil e um dia você vai lá e compra as opções, 100 mil reais de opções, e ela sobe 120%, ou 100%, para facilitar a conta aqui, seu capital vai para 200 mil. 200 mil resolve sua vida? Não. Você pode parar de trabalhar com 200 mil? Não. O que você vai fazer? Você vai tentar fazer isso de novo. Pô, se eu conseguir pular de 100 para 200, né? Eu vou agora pular de 200 para 400. Aí ele vai lá e consegue de novo. Compra as opções aqui e no mesmo dia sobe 100% de novo. Aí de 200 ele pula para 400. 400 mil resolve sua vida? Você precisa nunca mais trabalhar na sua vida? Você não vai precisar mais trabalhar? Aposto que não.
Né? Se colocar isso aqui na poupança, vai te dar aí R$2.000 por mês. Se colocar isso na poupança, é, né? 0,5%, vai te dar lá R$2.000. Resolve sua vida? Não resolve. Aí você fala, bom, se eu pulei de 100 para 200, de 200 para 400, agora vamos ver se eu consigo pular de 400 para 800. Aí você vai, 400 para 800, pum, acerta de novo, ganha mais 100%, pula para 800 mil. 800 mil resolve sua vida? Você nunca mais precisa trabalhar? Acho que não. Se você botar na poupança, vai te dar 4 mil por mês. Se você comprar alguns imóveis para alugar, vai te dar mais ou menos isso aí. Aí você fala, bom, agora, se eu pular de 800 para 1 milhão e 600, aí resolve minha vida. É, aí eu também acho que acaba resolvendo sua vida. Com 1 milhão e 600 mil, acho que, né, dá para dar uma sossegada boa. Aí você vai. E você compra uma opção. Nesse dia aqui, bota seus 800 mil reais e o mercado abre e cai 90%. Aí você volta para os 80 mil. E garanto para você, se você conseguir, se você tivesse feito essa façanha de pular de 800 para 1 milhão e 600, se você conseguisse, né, essa façanha aí, 1 milhão e 600 mil, eu tenho certeza que você queria pular para 3.200. Você ia querer dobrar de novo. E se você chegasse em 3.200, eu tenho certeza que você queria ir para 6.400. Ia querer dobrar de novo. Até que uma hora o mercado ia abrir caindo um monte e o seu capital derreter. Isso que acontece com aqueles que têm sucesso no início. Depois, em uma tacada, devolvem tudo. Tudo. Né? Quando a gente pensa em capital menor, 2 mil, 5 mil, 10 mil, para quem tem 100 mil, por exemplo, tudo bem. Quer pegar 10 mil e comprar uma opção para ver se você consegue dobrar o capital? Ok. Pega um pedacinho do seu capital, 2 mil, 5 mil, 10 mil no máximo, e tenta a sorte. Se você botar 10 mil e os 10 mil virar 20, o que você faz? Pega os 10 do investimento inicial, devolve esse patrimônio e fica com 10 mil disponível para você continuar a fazer isso. O dia que acabar esses 10 mil, você para. Agora, o que eu vejo muita gente fazer é pegar 100% do capital e arriscar todo o seu capital em operações como essa. Não só em opções, como também micos. Ah, Osney é contra os micos, né? Eu não sou contra os micos. Mas tem que ter noção das coisas. Como, por exemplo, esse papel aqui. Como, por exemplo, esse papel. Ah, de novo os vai falar disso. Muita gente não estava nem participava do auditório, nem estava na bolsa. Pessoal, esse papel aqui chamado Mundial, ano passado, em abril, junho, ele custava 40, 50 centavos. Isso em abril, junho. Está aqui, ó. Junho. Custava 40 centavos. Começou a subir. Foi para 5,20. Isso final de julho. Em 2 meses... esse papel saiu de 50 centavos e foi para 5 reais. Sabe o que aconteceu? Um monte de gente perdeu tudo que tinha e ainda ficou devendo. Não foram uma nem duas pessoas, foram várias. E o papel saiu de 50 centavos e foi para 5 reais. Pois é, mas como que os caras fizeram isso? Compraram a 50 centavos, aí foi para 1 real, dobraram o capital, compraram mais, a R$1. Aí continuou subindo, foi para R$3, compraram mais. Aí foi para R$5, fizeram empréstimo no banco e compraram mais. Aí, de repente, em 3 dias, o papel voltou para 50 centavos. E essas pessoas não foram profissionais de fazer uma coisa simples. Simples. Pô, o cara colocou 10 mil aqui, a 50 centavos, quando o papel foi para 1 real, ele dobrou o capital. Ou seja, ele tinha 10, ele foi para 20. O que ele poderia ter feito? Tirar dos 10 que ele colocou no início e falar, esses 10 eu não vou mexer. Deixa eu devolver ele para a poupança. Deixa eu devolver ele para as operações com papéis de primeira linha. Pois agora
com o papel valendo um real, eu tenho 20. 10 eu devolvo, 10 eu continuo especulando. Mas não, ao invés de fazer isso, compraram mais, emprestar dinheiro de amigo, emprestar dinheiro da avó, emprestar dinheiro do banco. E quando o papel voltou, ferrou. Os profissionais que especularam esse papel, eu não especulei, eu não operei, eu não fiz isso. Até me deu vontade. Só que depois que o papel começou a andar e começou a me dar vontade de comprar, ele não me deu mais oportunidade, né? Porque eu só compro perto das médias. E depois dessa forte alta que ele teve aqui, ele não voltou mais nas médias, que são essas duas linhas. Ele começou a subir sem parar, e eu não comprei. E na época eu colocava vídeo e falava assim: pessoal, tomem cuidado, porque pode voltar na média a qualquer momento. Coloquem stop, né? É um papel que está sendo muito especulado, tomem cuidado, a gente já passou por situações parecidas. Não que a empresa vai se reestruturar, não que a empresa é isso, que a empresa é aquilo lá. De repente voltou na média, só que voltou num dia só, né? E depois no outro dia abriu aqui, depois no outro dia fechou aqui e está até hoje custando 30 centavos. Mas qualquer profissional que tenha especulado esse papel, o investimento inicial ele devolveu. Ele pegou de volta. Ele fez uma realização parcial de lucro, por exemplo. Vendeu uma parte para garantir um lucro, para colocar dinheiro no bolso. Porque nós estamos no mercado de volatilidade, no mercado de risco. Ainda mais quando se trata de mico, papéis de terceira linha. E as opções podem cair também, tudo isso aqui num dia só. Podem. Vocês viram ali, agora há pouco. Pode facilmente cair tudo isso aqui num dia só. Então, se você não souber proteger o seu patrimônio, você não vai ter sucesso. Você pode ter sucesso momentaneamente. Enquanto o mercado caminhar para o seu lado, enquanto você tiver a sorte de estar a favor dos movimentos do mercado, você pode estar feliz e pode estar ganhando. Só que, gente, viver de sorte não dá. Viver de sorte não dá. Você tem que saber o que você está fazendo. É muito perigoso viver de sorte. É a mesma coisa quem fura sinal. Sinaleiro, semáforo. Claro que à noite a gente vai furar o semáforo, com certeza, mas vamos olhar, né, para ver se está vindo um carro ou não. Tem gente que gosta de furar, fazer a tal da roleta russa. Pode ser que não dê nada hoje, pode ser que não dê nada amanhã, pode ser que não dê nada mês que vem, pode ser que daqui 10 anos não dê nada. Mas se um dia ele furar o sinal a 100 por hora e tiver vindo um caminhão, infelizmente não vai sobrar nada, né? Então pode dar certo muitas e muitas e muitas vezes. Só que o dia que faltar a sorte, ele perde tudo. Ele devolve tudo. No caso do semáforo, morre. Então vale a pena eu arriscar o meu dinheiro dessa forma? Como eu disse, aqueles que têm 10 mil, 5 mil, ah, é pouco, consegue de novo, 10 mil, né, tá. Não é pouco, às vezes é o capital que você juntou a vida inteira, é o capital que você tem. E desse capital, se você rentabilizar ele bonitinho, certinho, você vai conseguir um capital maior. Não é? Ah, mas eu tenho só 5, Osney. Poxa, eu queria fazer algumas loucuras aqui para ir pelo menos para uns 10, para uns 15 mil, mas aí vai cair naquilo que eu falei. Se você conseguir sair de 5 e ir para 15, você vai querer de 15 para 45. E se você conseguir, você vai querer de 45 para 105. Se você conseguir triplicar, depois você vai querer triplicar de novo. Depois você vai querer triplicar de novo e não dá só 105. Dá 135. Né? E você vai querer ficar triplicando a todo momento. E uma hora, você vai passar no sinal vermelho e vai estar vindo um caminhão. E aí, ferrou. Então não compensa, não vale a pena o risco. E para aqueles que têm capital maior, muito menos. Se para aqueles que têm capital um pouco menor, eu acho que não vale a pena, para aqueles que têm capital grande, muito menos. Imagina só, você vai botar tudo a perder, né? Capital de 100 mil, 200 mil, 300 mil, 1 milhão, sei lá quanto você tem. Imagina, você vai botar tudo a perder por ganância. Calma, vamos devagar. A gente vai dobrar? Vai, mas devagarzinho, não tem nada fácil.
né? Como as brincadeiras do Silvio Santos. As brincadeiras do Silvio Santos são mais ou menos assim. Ó, você tem 100 mil, né? O jogo do milhão lá. Ou qualquer outra brincadeira dele, sempre assim. Você tem 100 mil. Se você acertar a próxima pergunta, você vai para 200. Né? Você dobra. Só que se errar, você vai para zero. Você vai para zero. Aí o cara vai lá e acerta. Pum, vai para 200. Ó, você tem 200. Se acertar, você vai para 400. Né? Mas se errar, você zera. E o que acontece? Antes do cara chegar a 1 milhão, ele erra. Devolve tudo. Ah, mas não era meu mesmo, eu tava jogando lá com o Silvio Santos. Não, tudo bem. Mas aqui o capital é seu. Você conquistou. Não interessa de que forma. Ou se veio de herança, enfim, é seu. Não bote tudo a perder. Não vai pro tudo ou nada. Isso aí é pro tudo ou nada. Eu acho que não vale a pena nunca a gente ir pro tudo ou nada. Não vale a pena. Porque se der nada, acabou pra você. Game over. E você tá fora do mercado. Eliminado. Eliminado, acabou. Se não tiver dinheiro, você está fora. Morreu, acabou, tchau. Então vamos aprender a cuidar do nosso capital. Vamos aprender a defender nosso capital. Eu sempre falo para todo mundo, todos os dias, às 18 horas, no nosso encontro, que o lucro virá após você aprender a defender o seu capital. Meus amigos, qualquer profissão, médico, advogado, administrador de empresa, professor, engenheiro, seja lá o que for, no mínimo passa 4 anos sentado numa cadeira dentro de uma sala de aula, numa faculdade, numa universidade. Quando sai dessa universidade, ele já sai da universidade rebentando de ganhar dinheiro? Talvez sim, né? Se o pai ajudar, se o pai já tiver uma empresa no ramo, ou se ele mesmo já tinha uma ideia, se já tinha uma empresa. Mas enfim, é muito difícil. O que é o normal? Ele sai da faculdade, começa a trabalhar como auxiliar de alguma coisa, recebe um salário abaixo do piso da categoria e vai, né? O processo normalmente é esse. Agora, o pessoal entra no mercado hoje e amanhã quer fazer trades para ganhar 100%. O banco te empresta dinheiro. O banco me empresta dinheiro. Eu, Osney, o banco me empresta dinheiro a essa taxa aqui, mais IOF. Eu tenho essa linha de crédito na minha conta. Quando eu quero dinheiro, eu pego dinheiro com essa taxa de juros, mais IOF. Não vou fazer propaganda do banco, mas eu tenho essa taxa aqui. Detalhe, sem nenhuma garantia. Eu não deixo imóvel, nem carro, nem nada. É só o meu nome. Só o meu nome. 2,5 mais IOF. Vocês acham que se fosse fácil assim fazer um trade para ganhar 100%? Molezinha, qualquer um consegue? O banco ia me emprestar dinheiro a 2,5% ao mês, sem nenhuma garantia, somente o meu nome? E se eu não quiser pagar, simplesmente eu não pago e acabou? O banco ia tradear. Ele não ia ficar emprestando dinheiro a 2,5% ao mês. Tem gente que até consegue 2,3%. Meu amigo tem conta nesse banco também. Ele está mais tempo lá, ele consegue 2,3%. Não, vamos tradear, pô. Ficar emprestando dinheiro para os outros a 2,3%, sendo uma garantia, vamos tradear. Agora, se um advogado, se um médico, se um dentista, se um engenheiro fica 4, 5 anos numa faculdade e começa a trabalhar ganhando salários abaixo do piso da categoria e vão subindo degrau por degrau e vão. Por que que você quer entrar hoje na bolsa e amanhã você quer fazer um trade para ganhar 100%? Tá, assim, olhando o mercado de uma forma geral, olhando o banco me emprestando a 2,5%. Olhando os profissionais saindo das faculdades, das universidades, quando arranjam um emprego na área, ainda ganham abaixo do piso. Isso que eles ficaram 4 anos sentados no banco de faculdade. Agora você quer chegar no mercado hoje, quer botar seu dinheiro lá, e semana que vem você quer ter 100% de rentabilidade. Tem
Não tá estranho isso aí? Na minha opinião, tá. Eu também já pensei assim. Eu também já perdi 70% do meu capital, isso em 2007, porque eu pensava assim. Que eu ia ficar rico, que era só botar meu dinheiro lá, que era só comprar qualquer ação e deixar lá que ia dobrar de valor rapidamente, da noite pro dia. E perdi 70% do meu capital. Então, se a gente começar a parar para pensar um pouquinho nas coisas que estão em nossa volta, ao nosso redor, a gente vai ver que não tem muita lógica a gente pensar assim, a gente querer isso do mercado. 100%, 50%, que seja 10%, 5% ao mês. Então, primeiramente, meus amigos, vocês não vão ficar 4 anos sentados no banco de faculdade para aprender a tradear. Vocês não vão fazer isso. Mas botem isso na cabeça de vocês. Vocês precisam aprender a defender o capital de vocês. Isso leva um pouco de tempo. Em média, 1 ano. E aqui, ao contrário do que falam por aí, no futebol, né? Ah, a melhor defesa é o ataque, né? Isso é frase muito conhecida nas coletivas de imprensa aí dos técnicos e tudo mais. Aqui não é bem assim, não. A melhor defesa é a defesa mesmo. E aprender a defender o seu capital, consequentemente, você então terá lucro. Só vai ter lucro, só vai ter rentabilidade aqueles que souberem defender o capital. É uma consequência. Garanto isso para vocês, porque muitos de vocês falam comigo com o seguinte discurso: Osney, eu até ganho. Olha aqui, eu comprei Petro a 20, depois vendi a 24, eu comprei não sei o que a 30, depois vendi a 33, aí eu comprei 500 ações a 15 reais de tal empresa, depois vendi a 15,50. Pô, nem eu faço umas boas operações, mas quando eu entro errado, olha, eu comprei os Minas a 25, tô até hoje com esses papéis, né? Comprei Vale a 60, tô até hoje com esses papéis. Quando eu perco muito. Eu até sei ganhar. Mas na hora que eu começo a perder, infelizmente eu devolvo tudo e mais um pouco. Né? Então o que está faltando? Está faltando aprender a perder. E ganhar é mais fácil do que perder. Mas nem todo mundo sabe ganhar. Ah, ganhar todo mundo sabe. Tem gente que nem ganhar sabe. Nem ganhar sabe. Né? O cara compra o papel a 20 reais, aí cai para 15, e ele segura, não, a empresa é boa, vai voltar, não, eu paguei 20, mas agora está custando 15, eu tenho certeza que vai voltar nos 20, e começa a voltar, aí o papel chega nos 20 reais e 10 centavos, ele faz a seguinte conta: bom, eu comprei 3 mil papéis, né, comprei a 20, está custando agora 20,10, estou ganhando 10 centavos. Bom, então, 3 mil papéis vezes 10 centavos que eu estou ganhando, pô, dá 300 reais. Caramba, tá bom demais. Para quem estava perdendo 15 mil, estou ganhando 300 agora, tá bom demais, vou vender. Aí vai lá e vende. Ganha 10 centavos. Aí passa uma semana, o papel está custando 22. Aí ele fala, poxa vida. Como é que eu fui burro? Sabia que não era para ter vendido, mas fui vender. A hora que o papel começou a dar lucro para ele, a hora que o papel começou a subir, a hora que chegou a chance dele ganhar, ele simplesmente se desfez da operação. Esse aí, infelizmente, não sabe nem ganhar. Né? Tomou tanta surra aqui, ficou tão preocupado, perdeu tantas noites de sono porque viu o capital dele derreter, que a hora que começou a subir, ele se apavorou, e 300 tá bom, tá jóia, né? Então, infelizmente, esse aqui tá com traumas, e ele vai ter dificuldade até para ganhar. Então, ganhar, nem todos sabem. É mais fácil, claro, né? Não tem sentimento ruim. Ganhar 1 é bom, ganhar 10 é bom, ganhar 100 é ótimo, ganhar 1.000 é melhor ainda, ganhar 10 mil é muito bacana, mas nem todos sabem ganhar também.
E isso normalmente vem a traumas, devido a traumas de prejuízos, né? Porque, poxa vida, eu tava perdendo, agora eu tô ganhando, tá bom demais, deixa eu vender logo isso aqui, não vou ser ganancioso, porque eu fiz promessa, eu jurei que ia vender, né? Deus foi bom comigo, fez o papel voltar lá, deixa eu vender esse negócio. Né? Então, ganhar também nem todos sabem. Mas eu garanto pra vocês, vocês precisam aprender a perder. E olha, pessoal, eu não sei quanto tempo vocês têm de mercado, até porque cada um aqui tem um tempo, cada um começou numa época, mas procurem viver no mercado um ano. Um ano. Vocês precisam viver um ano. Claro, operando, tradando, né? Não um ano parado, com o dinheirinho quietinho na conta. Um ano operando. Ah, Osney, um ano. É como se fosse uma barreira. É um estágio onde muitos reprovam. É um período crítico. Pessoal, a maioria dura isso aqui no mercado. A maioria dura isso. Então você precisa durar isso. Você precisa passar por esse período crítico. Tentem fazer isso. E a melhor forma que vocês têm para conseguir passar desse período crítico é se defendendo. Né? Eu sei que agora a ganância, a ansiedade, vontade de ganhar, vontade de pedir as contas, né? Ah, não aguento mais meu trabalho, quero ficar bom nisso para poder pedir as contas, esse é meu plano e tal. Mas primeiro passe por esse primeiro ano, porque a maioria morre antes disso, a maioria sai do mercado antes disso. Então a função de vocês agora, o objetivo de vocês agora é fazer aniversário de um ano no mercado. Vocês precisam completar um ano. E a minha função aqui dentro é isso: fazer com que vocês, facilitar esse período complicado, esse período difícil, esse estágio aí probatório que dura um ano. Se vocês conseguirem atravessar esse período crítico de um ano operando, é bem provável que vocês consigam ter sucesso. Passando por esse período crítico, o sucesso se aproxima muito, não é? Como se fosse uma prova física, alguma coisa assim, onde o grande grau de dificuldade está nos primeiros anos. Então, passando o primeiro ano, os primeiros meses, as chances de sucesso, de chegar então à glória, de chegar na vitória, aumente bastante, porque a parte mais difícil já passou. Claro, operando, tradando, fazendo operações, né? Aí eu abri minha conta faz um ano, mas eu nunca operei, né? Você não teve nenhuma experiência. Você não passou pelas sensações que o mercado lhe proporciona. Ganância, medo, euforia, enfim. Né? Então, pensem nisso. Então, olha só, o objetivo de vocês agora, pessoal, coloquem isso na cabeça. Eu tenho certeza que vai ajudar muito vocês. O objetivo de vocês agora não é ganhar dinheiro. Ah, eu quero ver minha conta bombando. Senão eu boto na poupança, senão eu boto lá no banco, lá no CDB, enfim. Eu quero ganhar, eu quero ganhar, cheguei aqui para ganhar, eu sempre ganhei, eu vim de uma família pobre, minha infância foi difícil, hoje eu sou diretor de uma grande empresa, eu não tenho desafio que eu não consiga vencer, eu vou ser bom, eu cheguei aqui para meter o pau, no bom sentido, claro, e fazer o negócio virar. Eu quero ganhar 4% ao mês. Calma. Nesse primeiro ano, coloquem como meta de vocês não perder. Não perder. O mês que você começar lá com 5 mil e terminar com 5 mil, saiba que você atingiu sua meta. Você não perdeu. Opa, comecei o mês com 5 mil, estou terminando o mês com 5 mil. Fiz 5 operações e continuo com 5 mil. Beleza, você alcançou a sua meta. Nesse primeiro ano, a meta de vocês é não perder. Porque vocês vão ver que depois desse primeiro ano as coisas vão mudar. A mente de vocês vai abrir. Vocês vão enxergar o mercado de outra forma. Vão conseguir lidar com o prejuízo facilmente. Né? Então coloquem isso na cabeça de vocês. Ah, mas eu já pedi as contas, eu já vivo de bolsa e tal. Bom, não é o que eu recomendo. Acredito que todos devem ter uma fonte de renda, uma principal fonte de renda, ok? Acredito que todos devem ter. O mercado, ele não exige muito tempo,
tá? Você pode ter outra função, outro trabalho, né? Deve ter e fazer da bolsa uma forma de adiantar a sua aposentadoria ou potencializar a sua aposentadoria. Eu enxergo a bolsa como isso, uma forma de você adiantar ou potencializar a sua aposentadoria. Ok? Acho muito melhor do que aqueles que buscam viver do mercado. Dá pra viver? Dá. É uma pergunta vaga, né? Dá pra viver? Dá. Mas tem que saber primeiro quanto você tem, quanto é que você precisa, se você tem perfil pro mercado ou não. Ok? Que é possível, é, mas eu não indico. Bom, esse primeiro tempo, então, acho que vamos ficando por aqui, né? A parte aí educacional que eu disse para vocês, que gostaria de tocar. E vamos à análise de papéis, alguns papéis aí que nós estamos de olho, que eu particularmente montei posição, ou que pretendo montar nos próximos dias, e algumas posições que nós já temos já. O mercado subiu bastante nas últimas semanas, nos últimos meses, né? Tivemos uma forte alta. Então, nós estamos aí com algumas posições. Antes de começar a analisar os papéis, pessoal, nós, então, gostaríamos que vocês dessem uma olhada no nosso site, tá bom? Tá de cara nova. E eu gostaria de, primeiramente, pedir um favor para vocês. Mas não precisa ser feito agora. Pode fazer em outro momento. Se você já adquiriu, se não adquiriu, não, por favor, qualquer produto da Equipe Trader, eu gostaria que você... Ah, Osney, eu já comprei esse pacote de DVDs. Então eu gostaria que você entrasse aqui dentro e avaliasse esse pacote de DVD. Esse novo site tem essa nova opção, avaliações. Só que estão vendo aqui duas avaliações. Pessoal, nós já vendemos, eu não sei dizer para vocês, mas já vendemos muito mais que dois pacotes de 9 DVDs. Mas muito mais. Só que nós só temos aqui duas avaliações. Por quê? Porque é uma coisa nova em nosso site. Então, aqueles que já adquiriram esse pacote de 9 DVDs, eu gostaria que entrasse aqui em avaliações e avaliasse. Acharia interessante. Porque as pessoas entram aqui e falam: ah, só duas pessoas avaliaram, ah, esse negócio é novo, não presta, sei lá o quê. Mas não, nós já vendemos muitos e muitos de vocês já compraram. Então, seja lá qual for o produto, se você já adquiriu algum, gostaria, se, né, não custa nada, vai perder um minutinho ali, entrasse aqui em avaliações e pudesse dar a quantidade de estrelas que você acha que deve dar, ok? E também escrevesse, gostei e tal, tá? Por favor, quem puder fazer isso. Tá joia? Todos os produtos são passíveis de avaliações. Tá ok? Bom, segundo recado. Nós somos credenciados à corretora Rico. Né? Bom, e nós temos uma grande parceria que nós já vamos... indo para o terceiro ano de parceria com a Corretora Rico, já indicamos para muitos alunos abrem a conta na Corretora Rico, gostam, muitas pessoas vêm de outras corretoras e optam por operar com a Rico, devido à parceria que nós temos, bom atendimento, boas ferramentas. E agora, dias 3 e 10 de março, sábado que vem e no outro, nós teremos o curso Formação de Traders, ok? Neste e no outro sábado, das 9 às 16 horas. E para clientes Rico é gratuito. É um curso que custa R$219,60, ok? Está à venda no nosso site. Só que para clientes Rico é gratuito. Por favor, prestem atenção agora para depois não me xingar. Quinto dia me xingaram. Para quem é cliente Rico, atendido pela Equipe Trader: Osney, eu abri conta mês passado devido à sua indicação. Sou cliente de vocês aí, cliente da Rico, indicado por vocês. Então, opa, atendido pela Equipe Trader, não atendido pelo cliente.
você já está inscrito automaticamente. Se você não lembra, se colocou lá que conheceu a corretora através da Equipe Trader, ah, Osney, eu abri conta, mas eu não lembro se eu coloquei Equipe Trader ou não. Então você manda um e-mail pra gente. Ó, eu sou cliente da Rico, abri conta por causa de vocês, mas eu não lembro se eu coloquei Equipe Trader ou não. Porque se você não colocou Equipe Trader, você não vai receber o link de acesso. Você não vai poder participar dos dias 3 e 10, gratuitamente. Se você é cliente Rico e abriu conta porque foi na Expo Money e gostou da corretora e abriu conta, não foi pela Equipe Trader, você também vai mandar um e-mail dizendo assim: Osney, eu abri conta na Rico antes de conhecer vocês, queria participar. Beleza? A gente vai inscrever vocês para os dias 3 e 10. Sou cliente Rico, mas não abri conta por indicação da Equipe Trader. Tudo bem, a gente vai lhe fornecer o acesso nos dias 3 e 10. Claro que a gente vai consultar com a corretora, né? Mande o seu código de cliente, que se não for cliente não vai participar. Então são duas situações. Aqueles que já são, não lembram se colocar Equipe Trader, mande e-mail pra gente. Inclusive, se você mesmo abriu conta pela Equipe Trader, você tem direito a receber um DVD. A gente está te devendo um DVD, né? Mas só mandamos o DVD para aqueles que abrem conta indicados pela Equipe Trader. E aqueles que abriram conta porque viram na Expo Money, porque viram não sei aonde, e não pela Equipe Trader, pode mandar que também vão participar. E aqueles que não são clientes, seja cliente, não é necessário operar, não é necessário mandar dinheiro, é só abrir a conta, você já estará apto a participar. Só que, pessoal, não esqueçam de entrar aqui no site da Equipe Trader e clicar aqui em Abra Sua Conta e seguir todos os passos, principalmente aquele que pergunta como conheceu a corretora Rico. Vocês têm que colocar Equipe Trader, ok? Então, no nosso site www.equipetrader.com.br, né? Vão entrar aqui, site novo, bonito, e vão clicar aqui em Abra Sua Conta. De novo, aqui ó, no cantinho, Abra Sua Conta. Clicando em Abra Sua Conta, você vai cair nessa página. Depois você deve clicar aqui, Abra Sua Conta novamente. Mas não esqueça de indicar a Equipe Trader quando perguntar. Indicando a Equipe Trader, você é atendido por nós, pela nossa equipe, pelo nosso 0800. Pode entrar em contato quando quiser, pode ligar lá quando quiser, né? E você também recebe um DVD após a sua primeira operação. Fez a primeira operação, você tem direito a receber um DVD. Tá ok? Então, sábado, agora e no próximo, curso Formação de Traders gratuito para os clientes da nossa corretora parceira. Dias 3 e 10, das 9 às 16 horas. É ao vivo, vocês podem participar gratuitamente, então não vejo motivo para não participar. Ah, Osney, mas eu já opero com a corretora X, Y, Z. Não tem problema. Pode operar a corretora X, ou a corretora Y, ou a corretora Z e abrir conta na corretora Rico. Não tem nenhum problema. Ah, eu não quero sair. Abra conta, veja como é a corretora, veja como é as ferramentas, o home broker, o atendimento. Depois você resolver transferir sua custódia, sinta-se à vontade, não é necessário. Basta abrir a conta e indicar a Equipe Trader, que vocês poderão participar desses cursos. Do curso, na verdade, que é o mesmo curso, só que é fornecido em dois módulos, porque é bem extenso. São dois finais de semana, são dois sábados, dias 3 e 10. Não percam. Dá para abrir conta rapidinho. Se vocês tiverem toda a documentação fácil, aí no mesmo dia abre a conta. Ok? Dá tempo, vamos participar. E mais um recadinho, me desculpe me alongar um pouquinho. É que a semana passada a gente não teve, né? Então me desculpem por estar alongando um pouquinho mais aqui nos comunicados aí, nos avisos. A gente costuma fazer algumas promoções e infelizmente dessa vez no novo site a gente não programou ainda nenhum sorteio. Normalmente a gente já sorteou notebook, a gente já sorteou iPad, né? Vamos ver o que a gente vai aprontar dessa vez. Só que no lançamento, que foi semana passada, agora, a gente não conseguiu fazer nenhuma promoção de sorteio, algo assim. Ok? Porém,
nós vamos fazer aqui para vocês algo que a gente já vem fazendo, né? Já fizemos algumas dessas promoções, mas quem não teve a oportunidade de comprar, de adquirir, vai poder adquirir agora, desses 16 DVDs aqui, ok? São 16 DVDs da Equipe Trader, incluindo DVDs Day Trade, técnicas de Day Trade, são 3 DVDs, incluindo os DVDs de opções. Quem aí está operando opção sem saber muita coisa, tome cuidado, o assunto que nós falamos no início. Incluindo o DVD Como Lidar com o Leão, Imposto de Renda. Pessoal, está chegando a época de declararmos o Imposto de Renda, inclusive o nosso imposto aqui dentro do mercado, tem que levar isso a sério. DVD Como Ganhar com o Mercado em Queda, também faz parte desse pacote. Comprovendo volume 1, Comprovendo volume 2, coletâneas YouTube, são 16 DVDs. O preço unitário dos 16 DVDs passa de mil e tantos reais. Eu não sei exatamente. Se você pegar o valor unitário de todos os DVDs aqui, o valor passa de mil reais. O pacote já é promocional, R$ 599,90. Já é valor promocional. Ok? Só que nós vamos fazer para vocês por R$ 450. Ok? Peço que, por favor, para a Aline passar o link para poder, então, ser feita a compra. Ok? E também peço para que a Aline passe para vocês o cupom de desconto. Vocês vão clicar aqui em comprar. Ok? E na hora de fechar a compra, vocês vão colocar aqui o número que a Aline vai passar para vocês aí, que é o cupom de desconto. Vocês vão digitar lá. Na verdade não é número, é uma mistura de letras e números. Tem bem mais letras do que número. Aí vocês vão digitar aqui o cupom de desconto e vocês terão esse desconto de R$ 149,90. Tá ok? Então, Aline, por favor, passa o link do DVD pro pessoal dar uma olhada, né? E também passe para o pessoal o cupom de desconto, para que eles possam adquirir esse pacote de DVDs por R$ 450. Pessoal, R$ 599 já é preço promocional. Só isso aqui, ó, de opções e day trade, dá R$ 400. Isso aqui custa R$ 199, isso aqui R$ 198. Dá R$ 400. Depois, comprovendo volume 1, comprovendo volume 2, introdução ao mercado financeiro, dá mais 200 e lá vai pedrada. Aí, como ganhar com o mercado em queda e imposto de renda, já dá 100 e tarará. E depois, coletâneas YouTube, o preço passa de 1.000, se somarmos separados. Então, 599 já é valor promocional. E nós vamos, então, fazer para vocês por 450. Ok? Já fizemos essa promoção em outras épocas, inclusive semana passada, quando nós lançamos o site, o preço estava aqui R$ 450, mas porque nós não tínhamos essa opção de cupom promocional. Ok? Muitos de vocês talvez acessaram o nosso site semana passada e viram o valor desse produto por R$ 450. Ah, mas estava R$ 450, mas era porque nós não tínhamos esse sisteminha de cupom de desconto, ok? Então agora a gente está deixando o preço normal e está passando para vocês esse cupom de desconto. Então vocês vão ter que colocar aqui. Se alguém entrar no site agora e tentar comprar sem ter esse cupom de desconto, vai pagar R$ 599. Estava R$ 450, como eu disse, porque não tinha essa opção de cupom de desconto. Ok? Muito bom. Então vamos lá. Vamos lá, senão daqui a pouco dá 10h30 e a gente não analisou nada. Pessoal, primeiramente vou olhar o Ibovespa. Ah, e quem for comprar lá, pessoal, os DVDs, não esqueça de avaliar. Depois que você assistir e com certeza gostar e com certeza operar de forma profissional, aí você vai lá e avalia esse pacote que você adquiriu. Depois que assistir. Não precisa avaliar hoje não, porque você vai avaliar o quê? Se você não recebeu nada, se você não tem conhecimento do material, avalie depois que chegar na sua casa, que você estudar, tudo bonitinho. Muito bem. Vamos lá então. Pessoal, Ibovespa. Osney, eu nunca vi você colocar esse indicador aí, volume. Por que agora está o volume aí? Bom, é o seguinte. Eu indico
para vocês operarem papéis que tenham pelo menos 1.000 negócios diariamente. Ok? Papéis que tenham pelo menos 1.000 negócios. Mas por que, Osney? Liquidez. Já expliquei aqui em outros dias. Não vou explicar novamente. Então eu peço para vocês operarem papéis que tenham pelo menos 1.000 negócios. Aí esses tempos, me pediram um papel. Osney, tal papel. Aí eu vim aqui e coloquei. Por exemplo, ODPV3. Pum. E naquele dia, eu olhei, tinha mais de 1.000 negócios. Ok? É aqui que se vocês quiserem ver também, tá, pessoal? Ó, é aqui, ó, cotação rápida. Dentro do nosso site, equipetrader.com.br, tem aqui, ó, cotação rápida. Qualquer ativo que você digitar aqui, ó, você tem a quantidade de negócios. Lupa 3, 1.030 negócios. Opa, posso operar Lupa 3, porque hoje teve 1.030 negócios. Mas talvez tenha sido um dia atípico, onde saiu uma notícia e nós tivemos 1.030 negócios. E daí eu falo, beleza, vamos operar porque tivemos hoje 1.030 negócios. Isso aconteceu com um papel. Eu não lembro qual que era. Eu não lembro realmente qual que era. E daí entramos na operação e tudo. No outro dia, o papel teve 500 negócios. Aí no outro dia, o papel 400 negócios. A média de negociação era 300 negócios. Só que naquele dia que a gente olhou, teve mais de 1.000. Então agora eu estou deixando o volume aqui, só para ver a média do volume. Por exemplo, a nossa amiga Lupa 3, hoje teve 1.030 negócios. Ok? Então, ó, hoje teve 1.030 negócios. Sexta-feira teve um pouquinho mais. Quinta-feira teve bem mais. Mas na semana retrasada teve um pouquinho menos de 1.000 negócios. Então só para a gente ter uma noção em média do volume, né? Então o papel tem lá, ó, perto de 1.000 negócios. Tem dias que tem bem mais, tem dias que tem um pouquinho menos, mas em média tem lá seus 1.000 negócios, né? Um volume perto de 1.000 negócios. Esse volume aqui não está em quantidade, está em volume financeiro, mas dá para ter uma ideia. Não quero ter exatamente aqui, só para ter uma ideia. Ok? Só para ter uma ideia. Porque, por exemplo, esse papel aqui, COSE 3. Suponhamos, né, que um dia a gente olhe e de repente é um dia atípico para o papel, porque isso é uma notícia lá, e nós tivemos 10 mil negócios. Aí a gente fala, opa, vamos operar. COELSE, teve 10 mil negócios. Mas foi um dia atípico. Aí de repente a gente vai ver lá, o papel tem 10 negócios por dia, né? Então a gente está deixando aqui para ter uma ideia do volume. Beleza? Bom, aproveitando aqui a Lupa 3, já vamos olhar ela, né? Tendência de alta, né? Subiu forte. Já está aqui em tendência de alta desde quando passou para cima das médias móveis. Voltou perto das médias, voltou a subir novamente. E agora voltando, corrigindo. Comprar agora eu acho besteira, porque está indicando correção. E essa correção tem como objetivo médias móveis, né? Então lá na casa dos 5,50, 5,40, até 5,18, onde está a média de 34. Então vamos ver essa aproximação das médias móveis como vai ser, se vai deixar algum sinal para a gente aqui, se vai dar algum sinal de compra. Mas agora não tenho coragem de montar posição no papel não, pelo afastamento das médias móveis, ok? Bom, o Ibovespa, eu fiz um vídeo inclusive na sexta-feira, porque eu não fiz o encontro diário. Pessoal, todos os dias às 18 horas nós temos um encontro. Ok? Quem quiser participar é gratuito. Igual esse aqui que a gente vai fazer agora, que é analisar os papéis, a gente faz isso todo dia. Então, por enquanto, o link de acesso está aqui dentro. Novidades. Tá bom? Está aqui, ó. Novidades. Encontro diário. Todos os dias, às 18 horas, nós iniciamos. Então, basta você vir aqui e clicar. Lá pelas 17h50, 17h30... Até um pouco antes, se você quiser, o link já vai estar lá. Você vai clicar aqui, ó, novidades, e tem um link de acesso aqui, ó. O link de hoje foi esse aqui, ó. Amanhã vai ser outro.
Então você vai entrar aqui, vai clicar e vai assistir. Ao vivo, você pode fazer pergunta. Tem bem menos pessoas, né? Aqui normalmente a gente está em 500 alguma coisa, 600, né? Lá no encontro a gente tem não é bem menos não, mas uma quantidade menor. E a gente vai se comunicando, está todos os dias junto, vai acompanhando os papéis dia a dia. E é gratuito, então, né, participem. Por enquanto está aqui, está tranquilo, está solto aqui para vocês. Vocês podem clicar lá e já assistir. Amanhã ou depois vai estar em outro lugar, a gente vai fazer de outra forma. Mas claro que eu vou avisar, né? Então é só clicar lá no nosso site. Depois novidades, encontro diário. Todos os dias, 18 horas. Ok? E eu, na sexta-feira, não pude participar, eu não pude fazer, que eu tive um compromisso. Tive que viajar, na verdade, daí não deu para fazer. E eu fiz um vídeo durante o almoço ali, falei um pouquinho do Ibovespa. Gente, esses topos do Ibovespa, para mim, foram muito próximos. Quando o papel está em tendência de alta, ou qualquer outra coisa, é isso aqui, ó, zigue-zague para cima. Esse topo, se a gente olhar bem, bem, a gente vai ver que foi ascendente. Foi ascendente, ó. Um pouquinho. Mas o mercado, ele não é exato. Ah, foi um pouquinho ascendente. Tá bom, cada um tem uma opinião, claro. Mas pra mim, olhando aqui, foram topos na mesma região ali, ó. Muito próximos. Muito próximos. Primeiro, essa correção eu achei curta. Tá ok? O mercado subiu. Corrigiu um pouquinho e voltou a subir. Achei ela curta. E eu já comentava isso na época. Achava que ela seria um pouquinho maior ou um pouquinho mais lenta. Ó, caiu um pouquinho, mais um pouquinho, caiu um monte, mas no outro dia já devolveu tudo. Mas o que que tem, Osney? Pessoal, o que que tem é que subiu bastante. Esse subiu bastante. Subiu por quê? Ah, por causa da China, por causa da Grécia, por causa de sei lá o quê. Não. Subiu porque a força compradora superou a demanda de venda. Por isso que subiu. Só que para a força compradora superar a demanda de venda, ela gasta dinheiro. Tem que comprar. Tem que comprar. Então, ó, subiu bastante. A força compradora se desgastou. Então é normal que venha uma correção. Como os atletas. Ninguém participa da São Silvestre hoje e amanhã vai correr a meia maratona do Rio de Janeiro. Não é assim que funciona, né? Ou então nada lá, sei lá, 1.000 metros e amanhã vai nadar de novo 1.000 metros. Não, tem que ter um descanso, né? O corpo precisa disso. O mercado também trabalha assim. Sobe, descansa, sobe, descansa. Quando cai também, cai, descansa. O movimento contrário ao da tendência é o descanso. Se a tendência for de baixa, o movimento contrário é o descanso. Ou seja, alto é o descanso. Então, cai bastante, sobe um pouco. Cai bastante, sobe um pouco. Quando a tendência é de alta, sobe bastante, cai um pouco. Sobe bastante, cai um pouco. Sobe bastante, cai. Então o movimento contrário é o descanso. Aqui, na minha opinião, não foi um descanso merecido. Foi um descanso muito curto pelo movimento de alta que nós tivemos. Muito bem, voltou a subir. E esse movimento não me convenceu. Para mim, foi muito próximo ao topo anterior. Para mim, aqui a gente tem topos no mesmo lugar. E isso acaba comprometendo um pouco a tendência. Né? Um pouco não, acaba comprometendo a tendência. Tá joia? Bom, esse retorno, essa queda que nós tivemos hoje, semana passada na quinta, na quarta, ela pode sim parar nessa região. Já agora, pode parar já agora e amanhã começar a subir e ir embora. Não é só porque fez topo no mesmo lugar que o mercado não possa fazer isso. Pode. Na minha opinião, é menos provável. Mas pode acontecer. E ela pode também vir até aqui. Primeiramente, que é o que eu acho mais provável. Ela vir até o fundo anterior. Aí aqui no fundo anterior vai ser um divisor de águas. Se ela parar de se o Ibovespa parar de cair aqui e começar a subir, ótimo.
tem caminho para chegar até aqui de novo. E daí vai ser outro divisor de águas. Agora, se não suportar nesse nível de pontuação aqui, aí 61 mil pontos, 60.500 é bem fácil do Ibov chegar. Então hoje, agora, eu vejo o mercado atingir com facilidade 64 mil pontos, que é o fundo anterior. E lá no 64, se ele parar de cair e começar a subir, eu vejo ele com facilidade aqui de volta. Agora, se passar para baixo 64, para mim 61 mil pontos, essa região de 60.900 até 60.500 é uma região mole que ele pode chegar. Por que, Osney? Da onde você tirou esse número? Aqui. Médias móveis. Média móvel 17 do gráfico semanal, 61.500. Média de 34 semanal, 60.500. Veja o semanal como subiu um monte e está devendo um movimento de baixo, uma visita até as médias, um descanso. E esse descanso, se você não sabe, se você não conhece o nosso método, ele costuma vir perto dessas duas linhas. Seja na tendência de baixa, quando descansa, ou na tendência de alta. Esse movimento contrário da tendência, que é o descanso, costuma vir perto dessas duas linhas. E essas duas linhas no gráfico semanal hoje, uma está em 61.500, outra está em 60.500. Então, por isso que eu falei na região de 61 mil pontos. Ok? Foram uma, duas, três, quatro, cinco semanas de forte alta, uma semana de queda, que parecia que a partir daqui viria buscar as médias, não veio, subiu mais uma semana, e agora, quem sabe, pode ser a hora. Ok? Mas para isso, o gráfico diário vai ter que passar para baixo do fundo anterior, para baixo dos 64 mil pontos. Ok? Bom, então, minha estratégia, minha forma de olhar o mercado hoje. O que você quer fazer, Osney? Eu quero comprar. Ué, mas está falando que vai cair? Não, eu estou falando que Bovespa tem caminho aberto até 64 mil pontos. Só que o que eu for fazer hoje é pensando em comprar. Por quê? Porque o gráfico diário, apesar de eu estar vendo aqui topo no mesmo lugar, está acima das médias, tem fundo ascendente. Enquanto não passar para baixo dos 64 mil pontos, tem fundo ascendente. Está acima das médias. Gráfico semanal, está em tendência de alta, apesar de estar devendo uma volta às médias móveis, mas está em tendência de alta. A maioria dos papéis, em tendência de alta. Então, hoje eu penso em compra. Não estou falando que amanhã você vai comprando qualquer coisa. Mas quando eu for fazer alguma coisa, se eu for fazer uma coisa, a hora que eu quiser fazer uma coisa, eu estou caçando oportunidades de compra. Só que eu estou caçando oportunidade de compra em papéis descolados do Ibovespa. Vocês repararam que tem papéis que o Ibovespa está subindo e o papel está caindo? Não que seja uma gangorra, não estou falando isso. Não procuro papéis que sejam contrário ao Ibovespa. Ah, Ibovespa sobe, o papel cai. Papel sobe, Ibovespa cai. Não. Nem sei se existe isso. O dólar e a bolsa é mais ou menos assim, tá? O dólar subindo, provavelmente bolsa caindo. Algumas vezes, alguns dias não, mas são raros, né? Bolsa subindo, dólar caindo. A não ser que o Banco Central, o governo, faça alguma manobra, mas se não tivermos isso, provavelmente vai ter essa gangorra, bolsa subindo, dólar caindo, dólar subindo, bolsa caindo. Mas eu não estou procurando papéis que seja uma gangorra, né? Aqui Ibovespa e aqui o papel. Ibovespa subindo, papel caindo. Lembrando mais uma vez, dólar e bolsa é mais ou menos isso. Sempre vão estar em pontas contra. Pode ser que não, mas na maioria das vezes. Eu estou procurando simplesmente papéis descolados, que não se importa muito com Ibovespa. Quais são? Papéis que compõem o índice Ibovespa, sim, porque eu gosto de papéis de boa liquidez, porém aqueles que têm menos participação no índice e no visual também, eu vou reparar isso. Olha o gráfico do Ibovespa. Agora olha, por exemplo, o gráfico da GET4. Parece
Tem nada a ver. O Ibovespa, esses dias aí, subiu, veio, fez isso, e agora tá assim. Olha isso aqui. Get 4. Dá pra gente ver no olho, né? O olhômetro. O gráfico semanal do Ibovespa tá lá afastado das médias, que a gente acabou de ver. Deixa eu colocar aqui. Semanal. Olha o semanal do Ibovespa. Em tendência de alta? Sim. Só que afastado das médias, né? Olha o semanal da Get 4. Olha lá. O semanal da Get 4 está na região das médias móveis. Aqui estava afastado das médias, mas o Ibovespa ainda está afastado das médias. Então é um papel que nas últimas semanas lá caiu um monte, enquanto o Ibovespa subiu um monte. Então esse aqui é um papel que eu aceito tradear com o Ibovespa naquelas condições, porque ele não é colado, ele é descolado. Hoje ele é descolado, mas amanhã ele pode colar novamente, ou ele pode colar, né? Falei novamente, mas enfim, pode ser que ele nunca foi colado. A gente trabalha com histórico, né? A gente viu ali as últimas semanas que ele estava caindo e Ibovespa estava subindo, então ele é descolado. Como eu disse, a partir de amanhã pode colar. Pode acontecer que o Ibovespa comece a cair, ele comece a cair também. Mas, pelo menos ali no histórico, a gente está vendo que ele está descolado. Então, é um papel que eu aceito tradear. Inclusive, é um papel que eu montei posição. Bom, por que você comprou aí, Osney? Vamos lá. Gráfico semanal na região das médias móveis, que eu disse para vocês que na tendência de alta, essa correção, essa queda, costuma ser perto das médias. Olha lá, papel perto das médias móveis, no semanal, em tendência de alta, acima das médias, voltou perto delas, né? E veja aqui, ó, quando volta perto das médias costuma subir. Aqui tudo bem, falhou, né? De vez em quando falha também, claro. Mas enfim, a regra é, perto das médias nós teremos possíveis fundos. E o gráfico diário, que estava em tendência de baixa, na sexta-feira fez um pivô de alta. Era um papel que estava fazendo topos e fundos descendentes, ou seja, zigue-zague de baixa, né? E aqui então ele não quis fazer um fundo abaixo do fundo anterior. Estão vendo aí? Caiu, voltou perto das médias, ou seja, descansou, né? E quando começou a cair de novo, não conseguiu romper o fundo anterior. Pelo contrário, rompeu o topo anterior. Então, quando ele rompeu o topo anterior, a gente comprou, né? Já tinha uma ordem programada para isso. A gente comprou na casa dos 24 e 85, ok? Na sexta-feira mesmo nós compramos ali na casa dos 24,85, mas pensando no gráfico semanal. E o nosso objetivo está aqui em cima, lá na região dos 26,87, ok? 26,88, que é o topo anterior do gráfico semanal. O nosso stop está aqui embaixo, compramos aqui, e nosso objetivo está aqui em cima. Aonde compramos, stop e objetivo. Esperamos o gráfico diário entrar em tendência de alta para entrar na operação. Coincidiu com uma nova máxima no gráfico semanal. Ok? Ah, mas você falou que o Ibovespa pode cair e tal, mas é um papel descolado. Ok? Outro papel nessas condições: JBSS3. Não no gráfico diário, mas no gráfico semanal. Não está nas mesmas condições, falei besteira, tá? Porque a compra da Get 4 foi com o gráfico semanal, olhando o gráfico diário. Isso aqui não tem nada a ver, desculpem, não está nas mesmas condições. Mas dê uma olhada no diário. O diário, sim, está muito parecido com o semanal. O diário da JBSS3 está muito parecido com o gráfico semanal da Get 4. Olha só. E é outro papel meio descoladão aí, né? De Bovespa. Está acima das médias móveis, subiu bastante, corrigiu, está perto das médias. E além de estar perto das médias, está numa região que pode se tornar suporte. Porque estão vendo que antigamente bateu aqui e caiu? Ou seja, resistência, bateu e caiu? Isso aqui é uma resistência. Rompeu a resistência, agora essa região pode se tornar um suporte. Então aqui a gente tem dois motivos para acreditar que o papel pode fazer fundo.
primeiro as médias, segundo a antiga resistência que pode se tornar um suporte, ok? Antigo ponto onde tinha dificuldade de superar, subindo, depois que superou, agora ele passa a ter dificuldade para superar caindo, ou seja, formar um fundo. Estamos aguardando uma nova máxima, ok? Que é o sinal da compra. Se amanhã fizer a nova máxima, dá sinal de compra, porém uma operação que não tem risco ganho, porque a compra fica atrelada à nova máxima, stop abaixo dessa mínima, objetivo topo anterior. O nosso objetivo, o nosso ganho não é 3 vezes maior do que o valor que nós vamos arriscar. Por isso que não é uma compra interessante para ser feita amanhã. Mas, de qualquer forma, se fizer nova máxima, o papel dá sinal. Eu não entro porque não temos relação risco-ganho. Ok? Um papel também que nós estávamos olhando bastante, que estávamos namorando. Hipermarcas. Se amanhã fizer nova máxima, a gente tem hipermarcas dando sinal também. Ah, Osdem, mas não passou para baixo das médias? Passou pouquinho. Ok? Passou pouquinho para baixo das médias móveis. Se amanhã fizer a nova máxima, dá sinal. Hipermarcas nós temos o semanal ali na região das médias, mas não diz muita coisa para a gente. É mais por conta do diário mesmo. Ok? Uma compra se fizer a nova máxima, stop aqui, objetivo topo anterior. Ok? Através do nosso método. Bom, deixa eu olhar Petrobras, que acho que hoje eu nem olhei no encontro diário, acabei até esquecendo da Petrobras. Enfim, Petrobras, gráfico diário, passou para baixo das médias móveis, fez o tal do topo duplo, né? A letra M de Maria, olha lá. Nós chamamos também isso aqui de topo duplo. Passou para baixo das médias móveis, voltou a subir, deu venda pelo nosso método aqui, inclusive, estopou. Quem vendeu, estopou. Não estava pensando em vender, como disse para vocês, estou voltado para as compras. O semanal bagunçou um pouquinho também. Pessoal, não há nenhum problema de acontecer isso comigo ou com vocês. Simplesmente, eu não consigo entender nada. Não consigo tirar nenhuma conclusão. Isso não é vergonha para nenhum, ou não deveria ser vergonha para nenhuma pessoa que analisa um gráfico. O dia que você estiver analisando um gráfico e não conseguir entender os movimentos, você avança para um tempo gráfico maior. Se você está olhando diário e você não conseguir entender nada, você avança para o semanal. Pode ser que as coisas fiquem mais claras. Eu fiz isso. Eu olhei o diário, não entendi nada, fui para o semanal. Também não entendi muita coisa. Também não me familiarizei com os movimentos. Ou seja, ela não está fazendo movimentos que nós costumamos ver. A tendência de alta é assim, bonitinho. Ah, mas ela está fazendo assim, ó, tal, fez isso, tal, tá aqui. Para mim não está legal. E quando isso acontece, ah, então vai para o mensal. O mensal já é muito longo para a gente fazer algum estudo. Mas de qualquer forma, se formos para o mensal, está em região de resistência, tá? Por quê? Está em tendência de baixa e na região das médias móveis. Não está legal para compra não. Caiu, foi para baixo das médias, voltou até as médias, caiu mais que a última vez, voltou até as médias. Pelo mensal, essa região deve ser resistência para voltar a cair e inclusive fazer um novo fundo. Pelo mensal. Mas pelo mensal já fica difícil para a gente ficar operando, né? Não acho que não é interessante. Bom, conclusão, não consigo entender, não consigo concluir nada. É vergonha? Não. Sabe o que eu faço? Vou para outro ativo. Ah, mas Petrobras, não sei o que e tal. Pessoal, se a única ferramenta que eu uso, que se chama análise técnica, eu não consigo entender, eu não consigo ler, eu vou procurar outro papel. É fácil de resolver. E isso pode acontecer com você, com qualquer um. Opa, movimentos que a gente não consiga entender. Ok? Não consigo entender o que a Petrobras está fazendo. Eu não consigo tirar uma conclusão, não consigo definir uma estratégia. Tem que esperar ela se movimentar, fazer movimentos mais fortes aí para a gente pensar e fazer alguma coisa. Ok? Vale 5. Também outro papel que está bem bagunçado. Bem bagunçado. Ó, botei no semanal. O semanal está em tendência de alta. Não consegui entender nada no diário. Agora o semanal. O semanal deu uma clareadinha. Não muito, mas deu. Semanal em tendência de alta, né? Topos.
e fundos ascendentes, ok? Topos e fundos ascendentes, voltando até as médias móveis. Pelo semanal, gostaria de ver vale perto dos R$41, que são as médias móveis, região de suporte. A média de 17 está R$41,15, a média de 34 está R$41,04. Né? O diário eu não consegui entender muita coisa, então eu pulei para o semanal me diz que se for para eu comprar, que é o que eu tenho que fazer, se for fazer alguma coisa, porque ela está em tendência de alta, eu tenho que aguardar ela próximo à região de suporte. E hoje a região de suporte da Vale está aqui, na casa dos R$41, médias móveis. Ah, mas eu quero comprar amanhã. Pelo método que eu uso, eu não posso comprar. Gráfico diário, voltou até as médias móveis aqui, voltou a subir, não conseguiu, mas tudo bem, dá para encarar esse movimento como um só, porque só foi um dia de alta. Parou de cair aqui, fez engolfo de alta, ó, isso aqui é engolfo de alta. Na sexta-feira fez nova máxima, mas não foi, não está indo, não quer ir. Parou de cair numa região de suporte, ou as médias móveis, segurando o papel, mas não quer ir. Então o diário não está muito legal, não está muito interessante. Voltou a cair sexta e hoje. Né? E se for fazer alguma coisa, pelo diário eu não vejo nada de interessante, de bacana. CSAN3, não é CSNA, é CSAN, COSAN. Só para vocês darem uma olhada aqui, uma outra operação que nós visualizamos lá no encontro diário, ok? Que nós vimos lá no encontro diário, uma compra na sexta-feira, na região das médias móveis, papel em tendência de alta, né? Quem estava lá na quinta-feira, desculpa, não foi sexta-feira, foi na quinta. Quem estava lá na quinta-feira pôde operar o papel, nós vimos antes de fazer esse movimento, o objetivo da COSAN, R$31. O stop ficou aqui embaixo, é, abaixo da mínima de quarta-feira, 28,99, tá? O stop ficou a 28,99, o objetivo está a R$31. A compra foi acionada em 29,51, ok? Compra acionada 29,51, stop 28,99, objetivo R$31. Olha o tamanho do objetivo, olha o tamanho do risco, né? Muito bem, é, banco, deixa eu dar uma olhadinha em banco. Pessoal, banco já colado com o Ibovespa, pelo menos o Itaú, mais parecido com o Ibovespa, né? Se a gente for olhar aqui, assim, ó, os topos ali também são ascendentes, milimetricamente, se a gente for medir aqui, são ascendentes. Agora, se a gente for traçar uma retona aqui, então ele está quase ali na mesma altura, perto, né, próximo. Agora já está passando para baixo da média móvel. Não passou ainda bastante, mas já está passando. Então, por exemplo, o Itaú, eu dou para ele aqui R$35. Aqui, ó, R$35. Fundo anterior. O Itaú eu já vejo ele mais próximo aos movimentos do Ibovespa. Mais colado. Então, um papel que eu já não penso em comprar. Agora, pode ser que amanhã ou depois ele pare de cair aqui e sinta suporte e dê sinal de alta. Ok? E TSA4 é muito parecido com o Itaú, né? Sempre os dois. E TSA4 já tem topo ascendente, já fica mais claro, né? Apesar de andar muito parecido com o Itaú, já fica mais claro que o último topo foi ascendente, né? Tá ali próximo às médias ainda. Até dá para arriscar amanhã, se fizer uma nova máxima. Mas vou procurar papéis mais descolados, ok? Compra aqui, stop aqui, objetivo topo anterior. Se amanhã fizer uma nova máxima da compra, stop abaixo da mínima de hoje, objetivo topo anterior. Mas não me encanto não, tá? Por quê? Coladinho com o Ibovespa, movimentos parecidos. Tá certo? Muito bem. Pessoal, ainda falando um pouquinho de preço médio, que eu já falei com vocês há algumas semanas, isso aqui é preço médio, tá? BTOW3, nós compramos uma quantidade de papéis aqui a 9,10. Aí o papel decolou, foi embora, voltou perto das médias móveis, deu sinal de fundo, nós compramos, tivemos oportunidade de comprar mais. Tá joia? Quem acompanha o método aí, quem acompanha todos os dias, às 18 horas lá, nós comentamos sobre isso. Isso é fazer preço médio.
compramos uma parte a 9,10 e agora podemos comprar de novo ali na região dos 11,20. Isso aqui é preço médio. Agora, quando você compra e começa a cair e você compra mais, nós chamamos de preço médio, que muitos de vocês já até escreveram no chat que eu comentei sobre isso. Então você comprou, você contratou um funcionário, né? Você está com um papel bom. Se a gente for fazer uma comparação a um funcionário, você está com um funcionário que está te dando lucro. Aqui você contrata mais funcionários como esse que te traz lucro. A um preço maior? Sim. Porque aquele funcionário lá embaixo que você contratou, você pagou R$9,10. Agora você está contratando um funcionário igualzinho a esse, que está te dando lucro, mas você pagou um pouquinho mais caro, R$11,20. Mas de qualquer forma, agora você tem dois funcionários a um preço médio, né? De 10 alguma coisa. Então você tem que fazer preço médio com operações que estão indo bem. Você tem que contratar mais funcionários bons. Agora, funcionário ruim que você compra e começa a cair, começa a te dar prejuízo, esse você tem que mandar embora, assumir o prejuízo e pronto, acabou. Ok? Então a BTW3, apesar das quedas aí das últimas semanas, últimos dias aí, era normal, a gente já esperava, principalmente depois dessa forte alta aqui, voltou perto das médias móveis, já deu sinal de fundo, vamos ver como vai se comportar, né? Stops, para quem tem o papel ainda aqui, ou no preço de custo, ou abaixo da média de 34, escolham, tá? Escolham onde vocês querem deixar o stop aí, as minhas opiniões. Ou abaixo dessa mínima aqui, não é besteira, mas é muito curto para mim, porque eu vejo o papel subindo mais, podendo aqui dar uma enganadinha na gente, dando para depois subir de novo, né? Então, ou abaixo da mínima de quarta-feira, ou abaixo da média de 34, ou abaixo desses fundinhos aqui, dessas mínimas aqui, ou no preço de custo. Ok? Escolha aí quem tem onde quer deixar. A compra aqui hoje, para quem não tem, não acha interessante, porque não tem risco ganho. O stop está aqui, a compra foi dada aqui, objetivo aqui, veja que o objetivo não é 3 vezes maior que o stop. Ok? JBSS3, eu falei ALLL3. Papel da compra hoje, tá? Quando fez nova máxima, veja que as médias móveis vêm segurando o papel, não deixa o papel passar para baixo delas há muito tempo. Subiu forte, voltou até as médias e deu sinal hoje de compra. O stop ficou a 10,19. Ok? Stop ficou aqui a 10,19. Objetivo topo anterior. O objetivo dela está em 11,62. Topo anterior 11,62, stop 10,19. MMXM3, dá uma olhadinha rapidinho aqui. Querendo voltar até as médias móveis, tá? Não dá. Eu não compro MMXM3, eu não consigo pensar em compra agora em MMXM3, porque diário afastado das médias, semanal por sua vez também afastado das médias, uma volta até as médias agora é mais do que normal, apesar de que o semanal passou para cima das médias, né, o diário também tem tendência de alta, mas uma correção na MMXM3 é muito bem-vinda nos próximos períodos. BRFS3, papel um pouco confuso, tá? Tanto diário quanto semanal, apesar de que a gente tem um viés de alta nos dois tempos gráficos. Apesar de não conseguir enxergar uma compra, né, belezinha ali e tal, o papel, tanto no diário quanto no semanal, está acima das médias. Isso é um bom sinal. Só que eu não vejo oportunidade de compra agora. Mas se eu fosse fazer alguma coisa, se eu fosse obrigado agora a comprar, se alguém chegasse com um revólver, colocasse na minha cabeça e falasse assim, faça alguma coisa nesse papel, eu gostaria de comprar. Eu não ia vender não, eu ia comprar. Porque tem tendência de alta no semanal, no diário, apesar de estar bem confuso, está acima das médias, mas não gostaria de comprar. Mas se fosse para fazer alguma coisa, seria compra. Rapt 4, diário, afastado das médias, podendo voltar a qualquer momento. Semanal, por sua vez, também está nas mesmas condições. Não consigo pensar em compra hoje, amanhã, nesse papel. Tem que ter uma correção, tem que ver o papel perto das médias móveis, né, e tá bem afastadinho.
DASA 3, gráfico diário, passou para baixo das médias móveis. Era um papel que a gente estava acompanhando, que a gente gostaria de comprar ele por aqui, mas ele não deu sinal. Ele simplesmente continuou caindo, passando para baixo das médias móveis. Agora ele vem subindo e chegando até as médias móveis, mas aqui não é para sentir suporte, e sim resistência. Isso no gráfico diário. Já o gráfico semanal também não está nos dizendo muita coisa aí, né? Esse fundo aqui não foi testado, ou seja, a última vez que caiu, fez novo fundo, né? Agora subiu, ainda não houve pivô de alta no gráfico semanal, ok? A gente não teve ainda a figura do N de navio, não tivemos, subiu, corrigiu um pouquinho, para o gráfico semanal passar a operar em tendência de alta, precisa fazer isso aqui. Vai fazer isso? Não sei. Esse movimento aqui, ele é difícil, claro que pode fazer, mas ele é um movimento doído para o mercado. Por quê? Porque ele vai despadronizar, vai quebrar o padrão. O padrão é a tendência de baixa, abaixo das médias móveis. Se ele fizer isso aqui, se a DASA 3 fizer isso no semanal, quebra o padrão, passa a ter topo e fundo ascendente e passa, então, a operar definitivamente acima das médias móveis. Então, eu aguardaria uma definição do gráfico semanal ou até mesmo qualquer sinal de venda, faria uma venda aqui pelo diário. Mas comprar agora não acho muito interessante, ok? Bom, pessoal, tem outros papéis que vocês me passaram aí. Infelizmente nosso tempo é curto. Quero lembrar todos vocês da promoção que nós estamos fazendo desses 16 DVDs. A Aline deve ter passado para vocês o link, peço até para que ela passe novamente. E o cupom de desconto, esse valor aqui cai para R$450, ok? E você vai conseguir esse desconto através do cupomzinho. Aí você vai digitar lá e o preço vai cair para R$450. 16 DVDs da Equipe Trader, ok? Por este valor. Outra coisa que eu quero lembrar a todos vocês também, dia 3 e 10 agora, próximo sábado e no outro também, curso Formação de Traders, gratuito para clientes Corretora Rico. Então, abram sua conta, quem ainda não é cliente. Não esqueçam de colocar a Equipe Trader, vai perguntar lá como conheceu, tem que colocar lá a Equipe Trader, para que você possa participar gratuitamente nos dias 3 e 10 de março, das 9 às 16 horas. Lembrando que é um curso online, online, então qualquer lugar que você estiver, no Brasil, no mundo, você pode participar. A única questão é que tem que ser cliente da Corretora Rico. Então entre no nosso site, www.equipetrader.com.br. Cliquem aqui em abra sua conta, veja as condições. É só necessário abrir a conta, só não esqueça de colocar que conheceu a corretora através da Equipe Trader, ok? Cliquem aqui, abra sua conta, sigam todos os passos, tá joia? Para vocês poderem participar, dá tempo ainda, porque vai ser dia 3 e dia 10, agora, sábado agora e no outro, ok? Bom, e é isso aí, o Hamilton vai falar com vocês aí alguns minutinhos, eu me alonguei um pouquinho hoje, peço até desculpa, né? Já são 22h48, mas de vez em quando a gente acaba passando um pouquinho do horário, ok? O Hamilton vai falar um pouquinho com vocês, se vocês quiserem mandar e-mail para mim, perguntar de qualquer papel, tá gente? Eita, perguntar de qualquer papel, é só mandar para mim, atendimento@equipetrader.com.br. Desculpa se eu não olhei o seu papel, mas é que são bastante papéis e o tempo é curto, então, né, às vezes fica alguns de fora, vocês pedem aí, eu vou vendo, vou anotando, então manda para mim aí que a gente discute durante a semana, eu respondo todos os e-mails, podem mandar que a gente responde e a gente vai discutir os papéis sim, atendimento@equipetrader.com.br, ok? Bom, boa noite a todos vocês, aproveitem aí o desconto no pacote de DVDs, também essa promoção de participar do curso Formação de Traders, dias 3 e 10, agora de março, gratuito para quem for cliente. E o Hamilton vai estar tirando algumas dúvidas de vocês perante corretora, tá? Se vocês tiverem alguma dúvida com a corretora de vocês, inclusive também, o Hamilton, a minha corretora cobra isso, cobra aquilo, tá certo, a nota de corretagem, eu não entendi muito bem. O Hamilton é expert nesse assunto, então ele vai falar com vocês agora sobre isso. Tá joia? Pelo menos 10 minutinhos ele vai ficar com vocês. Então quem quiser aproveitar, quem tiver com alguma dúvida, ele vai estar aí agora. Um abraço, obrigado pela presença de todos e até amanhã às 18 horas, tá? Não se esqueça que amanhã às 18 horas nós estamos ao vivo lá no nosso site. É só entrar ali
novidades do site da Equipe Trader que a gente vai se encontrar novamente. Um abraço e até amanhã então.